Léo Santana deu início à sua turnê nos Estados Unidos. Fique agora com os melhores momentos do show do Gigante em Boston. Se no Brasil a gente tá comendo hambúrguer, aqui nos Estados Unidos, que é o rei dos hambúrgueres, a gente não vai. Ah.
Ah, me deixa. Olha o tamanho do copo de refrigerante. Vocês não tem noção daí pela câmera, mas olha o tamanho dessa porra. E a galera de Boston, muito obrigado. Que noite vocês me proporcionaram. Primeira noite da nossa tour. Confesso que eu estava ansioso, me perguntando, será que o povo vai? Até porque foi muito pouco tempo de divulgação. Foi muito pouco tempo. Alguns dias, não chegou nesse um mês de divulgação antecipada. Mas vocês vieram. A noite foi incrível. Acho que pelo meus stories, vocês seguidores aqui deram pra sentir um pouco a energia dessa galera brasileira aqui em Boston. Beijo do gigante. Até Miami, até New York, que vai ser incrível. Beijo, obrigado pelo prestígio, foi lindo. Muito obrigado, eu estava ansioso e preocupado, porém, vocês supriram todas as minhas expectativas e me encheram de amor. Obrigado, é nóis!